Olá, médicos e enfermeiras receberam treinamentos para o trabalho nos hospitais do país e com isso diminuir as taxas de mortalidade por problemas cardiovasculares. E o teste do aprendizado para esses profissionais vai ser na Arena da Copa das Confederações. Vamos lá, 10 segundos para fazer as duas ventilações. Respiração boca a boca. Mais ou menos. Volta lá. Volta lá. Massagem ressuscitadora. 3, 4, 5, 6, 7. Procedimentos simples, mas que podem salvar vidas. Essas e outras técnicas fazem parte da capacitação de turmas de médicos e enfermeiros que vão atuar na Copa das Confederações. O curso é uma parceria entre a Sociedade Brasileira de Cardiologia e o Ministério da Saúde e acontece em Salvador, São Paulo e Rio de Janeiro. Um grande evento sempre nos preocupa, porque é um evento onde nós temos bastante pessoas, é um movimento maior e quanto mais pessoas dentro de um mesmo local, mais risco de uma parada cardiorrespiratória nós temos, né? E aí é mais importante que a gente tenha uma estrutura formada que a gente possa atender essas pessoas o mais rápido possível e com um atendimento de qualidade. As turmas são capacitadas para agir em 3 momentos: na arena esportiva, nas ambulâncias e no pronto-socorro dos hospitais. O importante do treinamento é para diferenciar na Copa. A gente vai estar preparado para, se ocorrer algum caso grave, estar preparado para poder atender a todas as pessoas que estiverem no evento. Por mais que tenhamos experiência, por mais que atendemos dia a dia, na Copa nós vamos lidar com um número maior de pessoas, porque nos estádios acontece, tanto pode acontecer esses acidentes, que são os PCRs, né? Pode acontecer tanto do lado de fora do estádio quanto do lado de dentro. Além da teoria, os cursos também contam com a parte prática. Esse manequim eletrônico de tamanho natural simula o pulso e inclusive pode sofrer infarto e parada cardíaca. Os sons revelam o mal-estar do paciente. É assim que os alunos aprendem a diagnosticar o problema e o manequim reage sobrevivendo ou indo a óbito. Essa tecnologia permite, inclusive, conversar com o paciente. Seu João, o senhor está sentindo dor? Não. O senhor já se sente melhor? Sim. São capacitações como essa que devem ajudar os profissionais a atuarem na Copa das Confederações. Queremos que o nosso cidadão sinta-se seguro também dentro dos estádios. Se ele tiver uma parada cardíaca, que ele possa ser atendido de uma maneira eficiente. Treinamento em emergências cardiovasculares é importante porque é a maior causa de atendimento nas urgências, seja no pré-hospitalar, seja no pronto-socorro hospitalar. Então é fundamental que os nossos profissionais estejam preparados, não apenas para a Copa das Confederações, mas para o usuário do SUS. E no clima da Copa, uma exposição em Brasília revive a conquista da seleção brasileira no Mundial de 1962. Na presença de ex-jogadores brasileiros que participaram da conquista do bicampeonato mundial de futebol, como Amarildo, Zito e Pepe, o Ministério do Esporte relançou hoje a exposição Cinquentenário da Copa do Mundo de 1962, Chile. A mostra traz a réplica da Taça Jules Rimet, painéis de fotos, textos, súmulas das partidas, camisas de jogadores e material da época. Para marcar os 50 anos da segunda conquista brasileira em Copa do Mundo, os Correios lançaram 2 selos que retratam a final da Copa de 62, disputada entre o Brasil e a Tchecoslováquia. A exposição é uma viagem no tempo e respira o futebol da época. Aqui o visitante vai conhecer um pouco desse esporte arte e também a história de virada que transformou o futebol na maior paixão nacional. O futebol é para nós um dos elementos centrais de construção da nossa identidade nacional. Então, nada mais merecido do que prestar aqui a homenagem àqueles que abriram esse caminho com a conquista do bicampeonato no Chile em 1962. Acompanhe as políticas públicas do governo federal para os grandes eventos aqui na NBR, a TV do governo federal.